Estamos aqui hoje para mais um vídeo do canal. Hoje estamos aqui com Caveirinha. Não. E aí, pessoal, esse aqui é nosso gato aqui. Ele tá correndo pro telhado. Ele não vai escapar de nós não, hein? Não vai escapar de nós não, rapaz. Chega a gravação. Não falar pra chegar. E aí, galera, essa aqui é a minha outra gata. Ela tá lambendo aqui, ó. Olha ela aqui. Ah, Clarinha. Calinha. É a Calinha. É a Calinha. Ah, é a Calinha. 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 É a galinha. É a Clarinha. E estou indo para gravar mais um gato. Estamos, galera, com dois gatos. Aquela ali que pulando no telhado da filha. Essa aqui é a Bibiquinha.